Salve pessoal do canal, Dart Picoso na área. E no vídeo de hoje a gente vai estar personalizando o Attack Shark K86. Da outra vez eu tinha personalizado dessa forma, pessoal. Eu tinha feito Tape Mode, Foam Mode. Coloquei esse envelopamento dessa textura aqui de fibra de carbono gloss. Coloquei as teclas pudding e ficou desse jeito aqui. Alguns gostou, outros não gostou, achou que ficou chamativo demais. Só que hoje a gente vai personalizar ele de novo. Vamos trocar a cor e trocar as keycaps. Tô com as keycaps diferenciadas para colocar aqui. E eu vou colocar agora preto fosco. Eu comprei essa cor aqui, preto fosco, para a gente estar envelopando. Uma dica que eu dou para vocês, pessoal, é que para envelopar o teclado, pode ser papel contact, mas eu prefiro que seja esses papel que é para envelopar carro. Tá vendo, ó? É vinílico. No caso desses vinílicos, não é a base de papel como contact, é a base de PVC. Então ele vai ter uma durabilidade e ele é próprio para envelopar veículo. Então ele tem uma durabilidade maior. E essa daqui são as keycaps que eu vou colocar no teclado, pessoal. Para quem não sabe, no jogo Counter Strike tem essa skin de arma com esse tema aqui, ó, chamado Print Stream. O tema aqui dos grip tape que vem no mouse, tá vendo? Então para combinar, vou estar colocando essas keycaps aqui, ó. Essas keycaps, pessoal, ó, elas também é pudding, tá vendo? E tem esse pudding aqui meio fumê preto para vazar a luz. E ela gera mais um conforto na digitação porque é bem côncavo aqui, ó, aonde coloca o dedo para digitar. Creio que vai ficar da hora com essas teclas aqui, ó. Vai ficar top. O único defeito, pessoal, dessas keycaps é que ela não é double shot na letra. Podia ser double shot também. Mas tá bom, as teclas é top. Então a primeira coisa que a gente vai estar fazendo, pessoal, é remover as keycaps do teclado. Então bora remover as keycaps. Keycaps removida, pessoal. Aqui é o switch roxo da Aco. Eu coloquei no outro vídeo, vou deixar o card aí em cima para quem não viu. Depois que acabar esse vídeo, dá uma olhada lá. Então vamos tirar a carcaça agora para a gente poder envelopar. Para tirar esse scroll, pessoal, puxa essa parte aqui, você puxa. Bom, pessoal, não precisa tirar o switch. Eu vou tirar esses switches aqui que fica nas extremidades para não estar danificando o switch. Então esses da extremidade onde tem as travinhas, eu vou tirar. Então, pessoal, para tirar a carcaça vai ter umas travinhas aqui, ó. Eu recomendo tirar os switches da lateral para não tá com a chave ou com a faca tá empurrando errado e danificando algum switch, né? Para ter mais segurança. Então, tem umas travinhas aqui, pessoal. Aqui tem outra travinha, tá vendo, ó? Para remover a carcaça, não precisa de parafuso nenhum do K86. É só colocar a chave de fenda, no caso eu tô usando uma faca, nessas travinhas aqui, ó, e fazer uma pressão para cima, ó. Você vai ouvir você já vai ver que já vai soltando o teclado, ó. Não precisa de força, pessoal. Se você estiver fazendo muita força, está errado. Você pode danificar o teclado, ó. Pessoal, eu rasguei aqui, ó, para ficar melhor para vocês visualizar aonde tá as travinhas do teclado, tá vendo, ó? Tem aqui, ó, uma, ó, tá vendo? Tem outra aqui, ó. Só colocar a chave ou a faca e fazer a pressão assim para cima. Ele já vai soltando. Só ter paciência, pessoal, sem fazer força, tá? E fazendo assim que ele vai soltando, ó. Você acha onde tá todas as travinhas. Aqui também embaixo tem, ó. E vai fazendo isso aqui, ó. Coloca aqui a chave ou a faca e faz pressão pra cima. Tá vendo que já sobe, ó? Outro aqui, ó. Tá vendo outro aqui, ó? Já vai soltando a carcaça, ó. Caso aqui, ó. Tá vendo que tá segurando aqui, ó? Ó, aqui tá tudo solto, pessoal. Tá vendo, ó? Aqui. Aí aqui nessa parte aqui não tá soltando. Ó. Na calma, pessoal. A gente coloca a faca aqui na travinha, ó. E levanta pra cima, ó. Aí, ó, já soltou praticamente toda a carcaça. Vendo? Soltou toda a carcaça praticamente. Tirar o flat aqui, ó. Você puxa essa pecinha aqui pra cima, ó. O flat já sai, ó. Vendo? E aí você termina de remover ela aqui, ó. Praticamente tá toda solta já a carcaça. Pronto, pessoal. Removi a carcaça, tá vendo? Sempre com cuidado, pessoal, e na paciência, entendeu? Sem fazer força, mais uma vez lembrando, para não estar danificando a placa do teclado.
Aqui, como tá no card aí em cima do vídeo, aqui é o Fan Mode, né? O Tape Mode que eu fiz no outro vídeo. Vou colocar de volta o flat aqui, que a gente não vai mexer nessa parte, a gente só vai envelopar a parte de cima. Para colocar o flat é só colocar aqui e fechar a travinha, né? Aí ele fica preso o flat já, ó. E vou estar colocando esse aqui, eu vou deixar no lugar, tá vendo? Que a gente vai envelopar só a parte de cima da carcaça. Então essa parte aqui a gente não vai mexer. Agora eu vou remover esse envelope aqui que eu deixei. Essa telinha, pessoal, ela sai, no caso. É só virar a carcaça para trás, ó, e fazer uma leve pressão aqui, ó. Tá vendo, ó? A telinha já desgruda, tá vendo, ó? Aí você remove ela aqui, ó. E deixa ela guardadinha. Aí você coloca ela em algum canto virado assim para baixo para não ficar na cola. E deixa ela ali no canto. Ó, removi tudo a carcaça, ó. Essa parte aqui, ó, das bolinhas, ó, ela sai também aqui. Você só puxa essa partezinha aqui, ó, ele sai, tá vendo? Deixa de lado aqui. Pessoal, aqui eu peguei um papel com um pouquinho de álcool, ó. Só vou certificar que tá bem limpinho, ó, que não tem nenhum detrito de nada aqui, nem pó, nem nada aqui, pra ficar bem o acabamento. Vamos colocar o teclado aqui, pessoal. Carcaça. E vamos abrir para tirar a cola do papel. Não tirar tudo a cola, ó. Posicionar ele aqui no meio aqui, ó. E colocar a cola aqui, tá vendo, ó? E já começar aqui, ó, tá vendo? Já passa o dedo, ó. E já cola só a parte de cima, ó. Tá vendo? Certifica que não fica ar. Vai passando assim, ó, colando as partes de cima, tá vendo? E aí, à medida que você vai vindo aqui com o papel, você vai tirando a cola, tá vendo? Vou puxando o papel aqui, ó. Parte de cima por completo a gente vai fazendo, ó. O papel, pessoal, ó, vai colando toda a parte de cima. Pronto, pessoal, a parte de cima aqui, ó, tá toda colada, tá vendo? Parte de cima toda colada no... E agora vamos começar a lateral. Aí a gente vai virar ele, já que a parte de cima tá toda colada, a gente vai virar ele para começar a fazer a lateral, tá vendo, ó? Pessoal, uma vez que a gente colou a parte de cima, a gente vai fazer o acabamento da lateral aqui. Eu vou colocar um pedaço de papelão aqui embaixo para não estar cortando a mesa, né? O mousepad, ó. O acabamento ficar legal, você tem que cortar aqui na diagonal, ó. Quanto mais diagonal aqui na ponta você cortar, melhor, tá vendo? Você vai fazer um corte diagonal aqui. Vamos fazer isso em todas as pontas, pessoal. Todas as pontas. Vai querer ver o esquema ali. Passa várias vezes a mão, pessoal, ó, certificar que não vai ficar nenhum ar, ó. Nada, tá vendo? Lisinho, ó. Faz isso todos os lados, todos os lados. Desculpa na gravação, pessoal, é porque é ruim gravar aqui com o suporte horrível que eu tenho aqui. Então, quem não tem cão, caça com o gato mesmo. Melhor se eu tivesse aquelas câmeras de cabeça, aí eu conseguia ficar mais livre. É que eu não tenho tanta mobilidade, ó. Se eu sair daqui não vai filmar direito. Mas é a mesma coisa daqui, ó, tá vendo, ó? Ó, abrir isso aqui. Vou colocar o estilete aqui, ó. Ó, esticar e cortar rente, tá vendo? Ó. Cortar rente, ó. Mais rente que der. Bolinha de ar aqui, tá vendo, ó? Vou levantar, tirar. E aí eu venho de novo, só que eu não deixo ar, ó. Ó, não deixo ar. É, aqui foi, ó, sem ar, tá vendo, ó? Ó, sem nenhuma bolinha de ar, ó. Bom, pessoal, envelopei ele inteiro aqui, ó. Fechei todas as lateral. Não consegui deixar tão perfeito, o estilete meu tava meio cego. E aí ficou algumas imperfeições aqui na ponta, ó.
Mas não tem problema, depois eu faço de novo, ó, tá vendo? Algumas imperfeições nas lateral, ó, na hora de cortar a rente. Daquele jeito que eu falei, ó. Mas não tem problema. Não ficou ar nas bordas, ó, pelo menos. Ó. Colocar o papelão aqui embaixo, né? Pra não tá danificando a mesa. E vou cortar rente. Só o da telinha eu posso cortar rente, ó, tá vendo? Porque a telinha fica em cima da parte lá. Então eu posso aqui cortar um quadrado rente mesmo aqui, ó. Da telinha vocês podem cortar rente aqui mesmo, ó. Porque a telinha fica em cima. Aí na parte do botão é só varar o botão aqui. Para esses outros botões aqui não pode ser rente, ó. O que você vai fazer? Vocês vão fazer um reto assim, ó. E faz um X aqui nas diagonal, ó. Em todos vai fazer isso aqui. Colocar o scrollzinho. Bom pessoal, esse aqui ficou o resultado, ó. Sinceramente eu já fiz melhor, não ficou tão bom. As teclas ficou legal, eu achei muito legal assim. Mas o acabamento do envelopamento eu achei que podia ser um pouco... Eu podia ter caprichado mais, ó. Errei aqui na ponta. Errei aqui na outra ponta também um pouquinho. Aqui nas outras pontas, ó. Tá vendo? O outro eu caprichei bem mais. Só que é isso, pessoal. Do mesmo jeito, tá aí. Aí eu vou comprar um mousepad para combinar com essa temática também. E um cabo coiled também, que esse cabo aqui é muito feio. As teclas é bonita, ó, o padding dela é bem iluminado. Eu achei top essas teclas aí, pessoal. Gostei, ficou um teclado diferente. Eu achei que eu poderia ter caprichado mais, só o que pecou foi essa lateral aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa lateralzinha aqui, ó. Achei que podia ter caprichado mais. Eu errei aqui, mas não tem problema. Depois a gente arruma um outro e faz de novo o envelopamento. Dá pra fazer quantas vezes quiser, mas tirando isso, ficou top. Combinou ali com o mouse. Pessoal, se chegou até aqui, deixa o like aí pra ajudar. Se inscreve aí no canal, vai ter muito mais conteúdo. É isso, pessoal. Tamo junto, valeu, falou, fui!